Galera, canal Clandestino Channel aí mais uma vez com vocês, hein? Da última vez eu tinha falado, vou dar uma enxaguada no caminhão, mas não enxaguei, né? Hoje aproveitei que tá, o lugar aqui tá meio, ih, sujei a luva, novinha, eita. Hoje eu vou aproveitar que não tem ninguém aqui, vou dar só uma jogadinha de água nele, né? Que tá todo encebado. Tem pressão esse caralho? Esse é o mecânico, ó. Mecânico é igual no mundo todo, né? Lavar o trem aqui, que esse peidinho de velho aqui é foda, hein? Ei, vai sair água não? Vamos dar um bico ali. Água tem. Por que não tá vindo? Olha aí. Putaria da porra. Só fica enfiado dentro de obra, né? Sebo, menino. Não, e o frio que tá? Pensa numa maravilha lavar caminhão nesse frio. Lava jato clandestino, ó. Precisou só ligar, hein? E a gente só lava metade da cabina pra baixo. Metade pra cima a gente não lava, não. E o lava-jato do clã também, a gente não faz polimento de roda não, nem de roda nem de tanque. Retrovisor, pá. Thank you.
Um lado já foi. Esse aqui tem um produto aqui que eles usam aqui pra... pra polir roda e... polir, pra... só que não tem nada aí mais. Pra limpar o tanque e as rodas, né? Tira o grosso ali do... a sujeira toda, né? Sujeirinha aqui, ó. Ficou bem aqui na beiradinha aqui, vamos tirar ela também. Tô esperando até hoje os mecânicos trocar essa grade aí da frente aí. Conversei com ele ali agorinha ali, mas falou assim, você viu a oficina como é que tá? Falei assim, vi, tá cheia. Ela sempre tá cheia. Ele, pois é, os caminhões não param de quebrar, então. Obviamente eles têm que dar prioridade às coisas mais importantes, né? Justamente, né? Trocar a grade do caminhão, esses negócios assim, não é tão importante como ter que arrumar eles para colocar eles andando. Tá por fora, Lava Jato do Clandestino é o melhor do Reino Unido. Quando a água sai com pressão. Ele foi desligar. Agora tá ficando bonito, hein?
Vamos fazer o último lado agora. Obviamente, acho que a pistola não vai chegar até ali, ou vai? Vamos ver. Ah, assim foi a carga de hoje, ó. Oito pallets só. Vamos esfregar esse lado de cá. O lado de cá tá zerado. Olha lá. Como é que ficou bom? Lava Jato do Clã Clã, de segunda a sexta, das 7 da manhã às 5 horas da tarde. Preços promocionais. Telefone 070-70, se não der, você tenta de novo. Lavagem dos brutos na maior qualidade. Tanquinho da The Blue. Retrovisor. Aí, aí. Zerado, moleque. Dá pra desengatar a carreta e esfrega aqui atrás também.
a lama que tá ali. Lavagem concluída. E agora, deixa eu lavar o tapete ali também, antes que eu esqueça. Eu já coloco ali pra secar. Tem que soltar aquela cinta dali. Essa aqui eu vou soltar daqui agora. Que outra pessoa que vai fazer o giro amanhã, né? Vamos tirar a cinta. Depois a gente conclui o vídeo. Deixa aí a avaliação do... Ó, tá sujo aqui ainda, caceta, ó. Isso aqui tá certo não, ó lá, ó. Vou fazer propaganda do Lava Jato, do clandestino, deixando o bagulho sujo assim, é foda, hein? Como é que faz? Que cliente que vai vir lavar o caminhão aqui? Um clã, clã. Vou pegar minha catilanga também, colocar aqui, dar uma enxaguada nela. Já tem uns diazinhos já que eu não vi água. Catraca tirada. Ó, vamos enrolar elas aí, ó. Vai deixar nos trinco para amanhã. Isso aqui foi a melhor coisa que inventaram aí para quem trabalha com muita cinta, ó. Esse bagulho aqui não tem invenção melhor. Olha lá, ó. Colocou aqui, pá. Rodou. Aí, ó. Dois minutinhos, ó. É massa ou não é massa? Às vezes dá uma travada aqui, mas é de boa. Até que ficou bom, ó.
Aqui atrás aqui não viu água, mas... Na minha época, tinha um ditado que a gente falava pra quem fazia o trabalho ruim, né? Só que eu não posso falar porque, como a gente vive num período de politicamente correto, eu vou falar, tá discriminando, né? Isso, aquilo. Então a gente não pode falar, né? Então. Mas pra quem fazia um serviço mal feito, tinha um ditado bem... que a gente escutava direto lá, né? Ou melhor, um não, dois, né? Não era só um não, dois. Essa aqui, a última, já era. Ah, os motora compra Volvo também, ó. Última cinta. Vai tirar a placa daqui já. Tem que limpar aqui ainda. Bom, deixa eu suspender ele. Ah, desengatar a carreta. Ué. Geralzinho aqui pra não enlamear aqui, ó. Aí, já. Só de esse parte desse aqui é doído, viu? Pensa num pátio foda. Puxar ali pro lado do carro. Tirar essa os lençol aqui da cama, tudo, né? Pra... levar pra casa e lavar, né? Que hoje eu não vou ficar fora. E amanhã eu volto pra casa. Então, já... amanhã é sexta, né? Sexta-feira, então. Já tiro tudo, já levo pra casa, dou uma lavada. Semana que vem, tá tudo limpinho, ajeitadinho. Belezinha 100%. Vai dar pausa, vou fazer trabalho hoje à noite. Tá aí, galera! Lavadazinha de gato aí no Vorveira. Curtiu aí, deixa o seu like. Pô, eu prestei atenção numa coisa agora aqui, ó. Tá suspendeu a... não, que eu tirei a carreta de baixo aqui, ó. Ela levantou a bunda ali, olha lá, ó. Que o peso tá todo na frente ali, ó. Suspendeu as rodas de trás, olha lá, ó. Agora que eu prestei atenção ali, ó.
pegar outro caminhão e socar ele de baixo ali. Não quer que esse trem tomba pra frente, não. Senão dá bosta, né? Bom, curtiu, galera? Deixa o seu like aqui, compartilha o vídeo aí com a galera de vocês. Beijo na bunda, até a próxima. Vamos!